rapaziada, já estamos no carro vlog, mais um carro vlog noturno. Daquele jeito, cara, curto bastante gravar carro vlog noturno, aí pegando a iluminação do painel. A molecada também que curte pra caramba. Estamos aí gravando novamente, eu vi muitos comentários pedindo rolê de carro vlog de noite pra mudar um pouco aí, né, a rotina, porque eu tava gravando bastante à tarde, né. Estamos aí gravando de noite, rolezão noturno. O que vocês acham? Vocês acham que eu devo gravar mais carro noturno ou não? Carro vlog noturno? O que vocês acham desse comentário? Eu vou estar vendo todos os comentários de vocês aí. Demorou, rapaziada? Nossa, a tiazinha ali, velho. Viu a gente vindo, nem respeitou. Tá bom. Então vamos lá. Polo Sedã como o primeiro carro. Será que compensa? Será que vale realmente a pena já logo de início? Se eu nunca ter nenhum carro de começo, já logo pegar o Polo Sedã? O Polo Hatch, né, rapaziada? Que, pra falar a verdade aí, é o mesmo carro, só muda o tamanho, né? Muda espaço também. Então vamos lá, Polo Sedan, será que compensa, cara, como primeiro carro? Eu vejo muitos comentários no canal até hoje, né? Falando sobre o Polo. Sobre o Polo Sedan como primeiro carro, né? Vejo muitos comentários. E será que realmente vale a pena já logo de início pegar um carro desse? Rapaziada, falar pra vocês logo de cara aí. Mano, vou falar sinceridade pra vocês, rapaziada. Sinceridade minha. Proprietário do Polo Sedan, né? Olha, se você tem uma condição, rapaziada, de logo de começo aí, querer comprar um carro aí de 20 e poucos mil. Com o preço do Gol, né? Pra falar a verdade, o Polo tem o preço de um Gol aí. E conforto de Golfe. Cara, pra falar a verdade pra vocês, sim, se você quer investir um pouco mais aí como primeiro carro, tem um dinheiro que você vem guardando durante um tempo aí, quer comprar um carro da hora aí pro seu primeiro carro, sim, vale muito a pena você pegar o Polo Sedan. Pra você que gosta de viajar também, que quer um porta-mala gigante também, o Polo Sedan proporciona isso pra vocês. Agora, logo de começo. Agora, um cara que já não tem um dinheiro guardado, já não quer, tipo, se aprofundar em dívida, aí já não compensa você pegar um Polo Sedan, né, cara? Compensa você pegar um carrinho mais barato aí, mais em conta, né? Pra você ir dando um rolezinho, levantando um dinheiro, aí mais pra frente você vai e troca seu carro aí, mais ou menos, com um carro melhor. E vai indo, rapaziada. Mas agora, pra quem tem um dinheiro sobrando, que tá juntando há um tempo e tem um sonho de ter um Polo Sedan e tenha condições de ter, sim, vale muito a pena ele como primeiro carro. É um carro que, pra falar a verdade, eu tive um problema assim no motor lá, que foi problema de cabeçote. Isso daí, rapaziada, todo carro acontece, cara. Seja ele novo, você comprou um carro novo hoje em dia, daqui um tempo ele vai precisar fazer o cabeçote, cara. Que isso daí é normal de carro. Normal, rapaziada. Todo mundo tem que fazer o carro. Todo carro tem que fazer o cabeçote. Não tem essa. Uns vai fazer mais cedo, outros vai fazer mais um período mais longo. Mas é um carro excelente. É um carro que não quebra. É um carro que não dá manutenção. O Polo, eu tô 2 anos e meio. Ele não dá manutenção. Só teve esse probleminha aí que a gente resolveu. Mas que é um problema que dá em todo tipo de carro, cara. Como a gente tava falando, compensa sim como primeiro carro, se você tem uma condições. Agora, se você não tem uma condições boa assim e já quer se aprofundar em dívida, pegando um Polo Sedan, você vai pagar lá seus 800 conto por mês aí num carro desse. Aí eu falo pra vocês que já não compensa, né, cara? Compensa vocês aí pegar um carro mais ou menos aí, um carro mais baratinho como seu primeiro carro. Que também, rapaziada, muitos de vocês esquecem, muitos esquecem de falar também em vídeo, baseados nesse assunto que eu tô te falando. Sobre, lógico, você tirou carta, vai pegar seu primeiro carro, vai dirigir seu primeiro carro faz um tempo ali que você não pega carro nenhum. É claro que você não vai, mano, você vai fazer muita, vamos falar, muita cagada no trânsito. Você vai, hora de estacionar, você vai pegar a roda na guia, você vai bater em alguns lugarzinhos. Acontece sim de bater, sim, a primeira vez que a pessoa pega o carro lá, vai sair. É nos primeiros dias lá, acontece de bater, dar uma ralada, bater nas guias. Sei lá, mano, acontece algum acidente de você bater em outro carro por você não ter experiência. Então, você pegando um Polo Sedan, cara, é um carro caro.
Você vai sair no trânsito com o primeiro carro, você vai ralar a roda, você vai bater, você vai riscar o carro nos lugares. Então, cara, acaba sendo muito, vai sair muito dinheiro, vai, esse negócio vai dar um prejuízo grande para vocês. Então, como o primeiro carro aí, compensa você pegar um carro mais ou menos aí, para você pegar o jeito do carro, pegar o jeito do trânsito, pegar o jeito aí de dirigir. Aí, mais para frente, quando você tiver já bem melhor, aí você pega um carro mais caro, que você não vai sair tanto no prejuízo. Agora, se você pegando um carro mais topzão, como o primeiro carro aí, e acontecendo essas coisas aí de ralar, de pegar pneu na guia, pegar roda na guia, de não dirigir muito bem, cara, isso daí vai acabar com o seu carro e vai sair muito dinheiro, vai acabar sendo um prejuízo grande aí pra vocês. Então, sei lá, eu acho que não compensa você pegar o Polo Sedan como primeiro carro logo de início, e nem um carro mais caro, que seja um Honda Civic. Só se você tiver uma condição mesmo, assim, tiver um dinheiro, falar, não, é meu sonho, eu tenho um dinheiro, vou investir nisso, eu quero isso, Gá. Mesmo que eu não tenha dinheiro, mas eu quero pegar um Polo Sedan como meu primeiro carro, quero pegar um Honda Civic como primeiro carro, vai lá e pega, mano. Mas saiba disso, mano, que às vezes você não tem muita habilidade no trânsito aí, vai pegar o primeiro carro, você vai, cara, você vai dar um prejuízo grande pra você mesmo, aí ralando pneu na guia, ralando roda. Porque acontece com todo mundo, cara. Quem aí já não deu uma reladinha numa guia, na roda? Quem aí já não ralou o carro aí? Já aconteceu algum acidente de você relar um carro no outro aí, bater? Acontece, cara. Você que nunca aconteceu, mas acontece. A gente tá previsto a tudo aí, que a gente que tá no trânsito. Mas é o que eu falo pra vocês, cara. Se você tem um sonho ali de ter um Polo Sedan com o primeiro carro, tirei carta agora, vou pegar um Polo Sedan, cara, não importa se eu vou dar prejuízo, cara, vai lá e pega, né, mano? Aí é você. Mas como o primeiro carro, assim, acaba sendo caro por ser o primeiro carro, né, cara? Que você vai, mano, daquele jeito, você vai dirigir daquele jeitão. Mas, né, cada um é cada um. Eu comecei com o Voyage Quadrado, né, que era do meu pai. Aí meu pai comprou outro carro, né, e não quis mais mexer no carro, no Polo, no Voyage. Então, cara, vai de, mano, vai de pessoa pra pessoa, né, mano? Mas cada um é cada um. Mas o carro é top, cara. Polo Sedan, pra quem quer pegar com o primeiro carro aí, é um rolezão brabo, daquele jeito, né? Aí vai em frente, o carro é brabo. Mas é isso aí, rapaziada. Vamos deixando o like, se inscreva aí no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos. Todo dia tá sendo vídeo novo no canal, né? Daquele jeito, não pode parar nunca. E é isso aí mesmo. Espero que tenha ajudado vocês aí com a dúvida de vocês aí, que vocês tenham aí no canal, sobre o Polo como primeiro carro. Demorou? Espero que tenha ajudado vocês aí. Mano, é isso aí, rapaziada. Tamo quase, falta, mano, tamo quase não, mano, falta pouco, a gente vai bater os 15 mil logo logo, se Deus quiser. Tamo ralando pra isso, né? E a gente vai conseguir esse número aí, bater esse número aí, essa meta de 15 mil inscritos. Obrigado a todos que estão sempre compartilhando nossos vídeos aí, se inscrevendo, ativando o sininho, compartilhando o máximo que vocês puderem aí. Só tenho a agradecer mesmo por tudo mesmo, de coração. Valeu. E é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Não pode parar nunca, correndo atrás dos objetivos. O canal era um sonho pra mim bater 1000 inscritos. Hoje a gente tá com 14 mil, né? E eu sei que eu vou chegar muito mais longe ainda, se Deus quiser. Tô ralando pra isso, né? Isso aí, meu. Tamo junto, rapaziada. Se inscreva aí, ativa o sininho e compartilha o máximo que vocês puderem. Isso aí fortalece demais o canal aí a crescer. Então é isso aí, meu. Obrigado por tudo mesmo, de coração. E fui.